novo. Chega de maltratar esse mundo. Não sei o que fez a segunda irmã pensar que você era tão importante. Ela gosta de souvenirs, mas não estou nisso pelas memórias. E francamente, você não vale o meu tempo. Então vamos resolver isso. Não vai funcionar. Você não vai vencer. Tá com medo de se queimar? E que tal para um Jedi? E qual a diferença? Ah, que rápido! Ajuda, por favor! Preciso de ajuda. O quê? Tá com medo de lutar? Medo de mim também. Eu nem notei. Devo matar primeiro, o laterano ou a humana? Agora o medo toma conta. Gosto disso.
segunda vai adorar isso. Você não tá gostando disso? E não esqueça, estamos quase acabando. Joga um aí, BD. Não vai pegar todo. Ah, que rápido!
IBD! Estimulante! Quase senti! Melhor que pode fazer? De se queimar? Melhor que pode fazer? Que pode fazer? Isso não vai te salvar.
posso esperar. O som foi bonito, você não acha? Que tem chance? De achar os outros. Outro estimulante! De lutar? De se render. Não vai pegar todos. Ajuda, por favor. Thank you.
melhor que pode fazer? Joga um aí, BD. Vai se salvar agora. Te salvar agora. Tá nervoso? Última chance de se render. Devia ter tentado bancar o herói.
não vai te salvar. Eu nem notei. Nem notei. Ficando tonto? Preciso de ajuda. Volta aqui, ainda não acabou. Vamos terminar isso. Não fica com medo. Atravessou a pele.
Um trem vai te salvar agora. Você nunca teve chance. Queimar? O quê? Tá com medo de lutar? Não vai vencer. Ajuda, por favor. Thank you.
tranco. Foi bonito, você não acha? Eu nem notei. Peguei o pássaro e o garoto. Ficando frustrado? Cansado? Eu teria medo de mim também. Você não tá gostando disso? Perder. Isso não foi nada.
mais fácil do que eu pensei. Você está inseguro? Ah, que rápido! É o melhor que pode fazer? De lutar? Jedi como antigamente. BD, preciso de ajuda. É o melhor que pode fazer? Estamos quase acabando.
Outro estimulante! Não vai pegar todos! Ajuda, por favor. Vamos terminar isso. Fica com medo. Eu quero a dor. Vai adorar isso. Thank you.
devo matar primeiro? O Laterano ou a humana? Posso esperar. Isso não foi nada. Você não vai vencer. Ficando tonto.